Ei, aqui é o Castela e trazendo de volta pro canal aí o Game Nether. E hoje estou com dois convidados aí, mais uma vez o Game 220 e nosso amigo Matheus Galito, se apresentem. Salve, galera. E aí, galera, beleza? E a gente já invitou aqui, galera. A Ué. última vez que eu fiz a gameplay aí, eu tava equipado e eu dei mais uma jogatina esse dia. E a missão de hoje é eu se encontrar com o Game 220, que ele tá perto de mim, e resgatar o Galito. Ele tá lá no final do mundo, velho. Olha lá onde ele Oh. tá. Tá lá Tá em Minas tenso aqui. Perdido. Em Minas. Então, deixa eu ver aqui. Marca aí seu mapa aí, Ai, Game velho, 220. morri. Morreu? Meu mal, de boa, de Melhor boa. ainda. Respawn Sniper. aí. Foi sniper. Nossa, cara. E Opa. parece que hoje. Hoje tá no clima. Deixa eu ver aqui, social, o servidor, galera, tá lotadíssimo, deve ter uns 60 player. Nossa, tá muito cheio, Tá ligeiro mesmo, os caras tão babando. Sim, eu tô. Tô esperto aqui, viu? Só uma pergunta, eu morri agora aqui, tá aparecendo a mulherzinha e não dá pra me dar play não. What the fuck? Tenta mudar o personagem, alguma coisa que tem que mudar ali. Parte de baixo ali, ó. Isso, é, se é mulherzinha porque tá mexido, então volta pro cara lá, o só que primeiro lá. Isso. Carinha lá. Aquilo lá, galera, safe zone, tá? Luffy, nem dei nem chance, levei um Caraca, tiraço de. perto da água você já tinha camper ali já. Mó é, eu fui atravessar ali, aí tomei um susto. Cadê você, Game 220? Tô ali embaixo. Tá vendo, não? Embaixo Ah, do tô longo. vendo. Tô vendo. Eu não tô parado porque eu tô esperando ver onde o Matheus vai respawnar. Nossa, tenho Apareceu? que atravessar aqui um lugar bem perigoso que tá cheio de prédio ao redor, velho. Matheus tá lá em cima ainda? No mapa? Não, não, agora eu tô. Ih, respondendo meio da cidade. Ah, depende da onde, né? Vamos dar Ó. o. Tem que dar o um invite nele, né? De novo? Não. Não, acho que Não, ele não. tá atrás da gente, ele tá atrás da gente. Olha lá no mapa. Vou ter que correr aqui. Deixa eu correr que eu vou me abrigar. Nós temos que voltar então. Nossa. Ah, não, peraí, cadê? Aí, eu tô mais perto agora, olha aí. Tá no mesmo. Tá no mesmo. Na mesma região. Tá no mesmo bairro. Não é meu Pronto. bairro. Vamos ver melhor ainda. Olha aqui o Matheus Galito. Mais perto de Então, você. vamos nos manter distante dessa safe aí, que eu acho que a safe tá em guerra, viu? É, ela fica em Caricha. ataque. Aí. Nossa, velho. Vamos ver o que é isso aqui. Ai, meu Deus. Lá ferrou. Opa. Ai, tem um bicho correndo atrás de mim aqui. Vamos se encontrar Ó, o então bicho esquecendo. ali em Baço Parque, logo ali embaixo, ó. Pera aí. Baço Parque. Não, matei um bicho aqui agora. Boa. Vai ganhando XP aí, ponto aí. Tô É, eu vou quase. pegar. Pera aí. Vai tentar ficar meio que camperado aí, porque a gente tá armado, você ainda não tá, né? Isso. Beleza. Tô Nossa, aqui. a missão é nossa aí de pessoal pra vocês. Né? Opa, Nossa, quase eu morro de fome aqui. Ah, sério isso? Mais um bicho. Quase, quase, quase. Deixa eu comer aqui. Nossa, os Nossa, bichos que tá tenso, viu? se a gente não prestar atenção nessa fome, nessa. No ícone aqui, a gente morre, né, velho? Tem que ficar esperto. Já matei dois bichos aqui, agora tô com 800 e. Cadê? 27, 28 de vida. Quer ver? Eu vou virar essa esquina aqui. Eu dei meio que uma bugada aqui na parede, velho. Fiquei preso. Que droga! Morreu. Foi, fiquei Não, preso. fui pegar um trailer aqui. E tô com dois. Tô com o viajante aqui, o Batman. Olha o Batman. O Batman sumiu. Morri. Batman me pegou. Nossa. Ah, velho. Tem que pegar lá. Onde que eu peguei? Nossa, cara. Nossa, perdi um Também vou bicho. ter que resolver a questão aqui, que eu tô preso aqui, velho. Tentar voltar, é rápido demais. Tentar pegar onde que eu peguei. Adianta isso Caraca, aí, André. peguei dois bichos, velho. E o voando aqui foi cruel. Vem onde você vai nascer. Tá, mas eu quero ver se eu vou recuperar as coisas, velho. Isso é foda perder tudo ali. E era muito item, né? Bastante.
Opa, não, não corre. Espera, não nasci tão longe. Eu acho que eu nasci longe. Que droga, velho. Ah, cadê vocês dois? E meu chá bugou. Ih, rapaz. Vou mandar um invite pra vocês aí. Aqui. Ainda tô preso aqui, galera. Mandei um invite pros dois aí. Vou aceitar aqui, né? Pronto, aceitou. Agora tá ali. Não adianta, nem precisa. Eu acho que eu nasci onde você morreu. Eu já tomei. Aí eu mandei invite pro castelo aí. Não, nem precisa. Na verdade, meu chá não bugou. Meu teclado, ele descarregou. Nossa, velho, o bicho tá vindo ali, velho. Puta, eu tô vindo lá, velho. Não, eu não tô vindo lá, velho. Acho que foi no mesmo local que o seu. É porque eu tomei, eu só vi o barulho quando eu tava evitando. Aceita o evite aí. Deixa eu ver se agora vai. Peraí. Matei dois bichos, peraí que eu vou pegar outro teclado. Beleza. É, tá tenso. Tá cruel, eu perdi muita coisa, velho. O castelo ainda bem que o castelo é bastante coisa. Não é não? Mandei pra você agora, Ivit. Onde eu nasci, olha. Tá perto agora. Mas ele não tá no grupo não, André. Não, mas é porque. Não, no seu eu não sei. No meu. Ele tá, vai agora. Eu nasci em cima de uma ponte, lá em cima no. Vê se aparece pra você. Ah, tô vendo. Vamos se encontrar, olha aí, eu tô abaixo. Beleza, não, deixa eu descer. Só que assim, minhas coisas, tá vendo lá embaixo onde tá escrito. Boa! A numeração, seu que parque, marrom. Aí galera, voltei aqui. Na Avenida das Pontes. Marquei. Perdi as coisas lá, mas eu vou descer aí. Beleza, não vai lá junto, não. O meu teclado tinha descarregado. E onde foi que você morreu, 220? No mesmo local que o Matheus morreu a primeira. Eu já nasci perto de você, na verdade. Cuidado. Aceita aí o invite aí. Ok. Deixa eu aceitar. Ainda bem que a galera viu aí o... Eu vou passar aqui na moita aqui porque tá foda, viu? Tem bicho na minha esquerda e na minha direita aqui. Nossa, é, pior que onde eu tô tem golzinho, velho. Tem um Robin aqui agora, né? Mas o Batman. Nossa, velho, tudo acontece, né, velho? Até o teclado descarrega na hora, velho. É. É foda. Deixa eu ver aqui, tenho que ficar de olho aqui no. Ah, tá vendo aí, Castelo? Eu tô no meio de vocês dois aí, em cima. Deixa eu ver, tô vendo. Tá todo mundo perto. É, só que eu tô desarmado, o castelo já tá. Ainda tem uma coisa. Quem foi que te matou mesmo? Quando eu tinha ido pegar o teclado? Ah, foi o. Primeiro foi o sniper. Mesmo local que o Galito. Nossa, velho. Eu tava evitando vocês e quando eu vi, só ouvi o barulho do tiro. Você morreu a tiro? Tem que ficar esperto, velho. Olha que legal, eu fui buscar munição dentro do carro e aparece o cão medonho aqui. Lá vai eu, de faquinha. Vamos lá. Tem que ficar esperto com esses caras. Sabe o que eu vou fazer? Sabe o que é? Eu vou tentar subir aqui na torre onde eu tô. Você não morreu aqui antes com o cãozinho chato aqui? Ah, ele é amigo. Qualquer coisa é o melhor amigo do homem, esqueceu? Passei, peguei ele. Nossa, velho, esse cara não brinca em serviço novo. Matei dois bichos aqui, velho. Praticamente parado e eu pensando que. Tá bom que é bicho, velho. O problema é se for player, porque aí você perde todas as suas paradinhas também. Isso. E perder pra eles é tenso. Sério isso, velho? Cara, eu tô indo pro lado contrário, que droga. Aguenta aí, Matheus. Tô vendo um gorila ali. Manda um abraço. Nossa, você não me viu. Você não me viu, bicho. É bom. Sério esses cara, isso? Esses caras são tensos, velho. E aí, vamos marcar um lugar aí pra gente se encontrar? Cara, eu tô pior que tem o que der, velho. Devo tá cheirando, só pode ser. Olha isso, velho. O Batman de novo. Ah, não. Tá de zoeira com a minha cara. Sai fora. Sai. O Batman é o quê? Um bicho? É aquele que voa lá, que você pegou. Ah, ok. Pensei que era um bicho. Três, velho. O Batman, o Robin e a mulher gato aqui atrás de mim. Por favor. Nossa, achei um monte de item. Ó, se aguenta aí que eu tô lascado aqui. Eu vou ver, vou pegar essa principal aqui atrás. Bem, e eu vou me encontrar com vocês. Povo. Beleza, achei bandagem. Beleza. Oh, o bicho tinha arma, tinha tudo, velho. Esse bicho aqui é rico. Bom, sou eu que achei munição 45 e morri. Nossa. Lá vai eu de novo. Parece que eu achei uma arma, tenho certeza não. Pega logo, cara. Tá perto do Galito? Tô perto aqui, acho mano. Tá muito tenso aqui, velho. Vou tentar aqui pegar...
Chega logo, porque acho que quem vai ser salvo sou eu, viu? Acho que tá foda, já é a segunda já. Olha lá, já nasci em lugar que não é legal. Eu vou tentar evitar, deixa eu ver, passar pela safe zone, velho. Aí é tenso, fica muito cara campeirando lá. Ah, sim. O servidor tá cheio, imagina, né? Opa, vou ver, achei uma porrada de coisa aqui. É, eu achei, eu acho que tô dentro, tá longe de vocês. Abra. Tô vendo aqui por dentro dos edifícios. Bem, pra alegria de vocês, eu só tô do outro lado do mapa, mais longe que o Galito da última vez. Tô mandando invite agora. Vou pegar aqui por baixo do... do trilho, que eu acho que fico mais... protegido, né? Aceita aí o Castelo e Galito aí, o invite. Você morreu de novo? Pronto. É, eu falei que tinha três na minha cola, velho. Que isso? Pelo menos foi bicho. Deixa eu ver aqui. Olha onde eu tô, saca só. Cadê? Nossa, velho, tá no fim do mundo, você mata aí, velho. Nossa, é mesmo, de boa. Se mata aí, os amigos dele. É, ué, pulando na água e pronto. Ô, Galito, vem até a mim então, que a gente vai no resgate dele. Beleza, tô com 19 balas no pente, mais 13 na reserva. Aí, galera, muito tenso, velho, qualquer coisa a gente morre, velho. Não. Ó, velho, eu tô falando, tô cagado hoje, olha lá, mais dois bichos. E o game 220, ele tava full de item, velho, que foi lá a última vez que eu, na gravação, né, lá na, nos primeiras impressões do jogo. Vamos, com calma. Velho, tô com a mão morrer pra sniper novamente. Esse tô sniper local, é ruim, viu, velho? O cara fica campeirando, pelo amor de Deus, tô me vergonha na cara. É o trabalho da gente, isso, né, velho? Eu vou ter que tirar aqui. Ai, meu Deus do céu! Onde tá isso? Tá tomando tiro de novo? Não, agora eu matei o bicho. Ah, velho, vai tomar. Porra, velho, tô cheirando a cachorro molhado, só pode ser. Morreu de novo? Não, tô com dois aqui. Ah, peguei. Putz, fala sério, velho. Caralho, meu gorilão, nada. Fudeu, vou morrer. Por quê? O gorilão? Sim, o Batman, todo mundo aqui. Nossa, velho, eu mitei agora, viu? Meu teclado praticamente sem movimento, eu matei o gorilão e aquele outro magrinho. Nossa, ferrou, tô com quatro bichos na minha cola. Tem bala ou não? Nossa, Deus, é... Ah. Vamos ver se dessa vez eu mato um player, né? Tô quase perto de você aí. Corre, ah, player, corre. Ele matou, caralho, velho. Veio? Foda, é, ué. Apareceu na minha frente. Invita aí, vai. Invita aí de novo. É, tá foda. Missão impossível, né, velho? Tá ficando impossível, não. Ah, vou pegar o World. Invita aí que eu vou coisar aqui. Pera aí. Quem vai invitar? Invita aí, André. Pera aí, deixa eu sentar. Ah não, já tá invitado já, olha aí. É, tá, já tá, já tá. Nossa, cadê? Deixa eu ver onde foi que vocês nasceram. Ô, Castelo. Tá vendo onde você tá explotado no mapa? Sim. Então, à direita da safe zone, cuidado que é atrás de você ir pra esse lugar atrás, tem player, viu? Onde você morreu, né? Sim, com certeza, eles camperando, fica camperando aí na safe. Tá foda, velho. Então, vamos que vamos. Tem isso. Salvação aí no Castelo que tá... Mano. Gurilão vem pra cima. Tá mais que tenso, velho. Ah, pra mim eu acharia melhor esse jogo ser com zumbi, velho. Sei lá. Opa. Pior que é tanto prédio, mano, que... Você não sabe onde os caras podem ficar. Isso. Sobre onde cara, foi que vocês... É, provavelmente o cara que tá me matou lá, ele vai se ferrar, porque... Oh, eu deixei uns quatro bichos. Tinha o que voava, tinha aqueles dois cachorros. Não, tinha, acho que cinco, se não me engano. Aquele que voava, um que teletransportava lá, dois cachorros, daquele bicho parecendo cachorro lá, e mais um gorilão lá. Caraca. Vou tentar me encontrar aí com o Galito. Tá foda. Nossa, velho, tô vendo um ninho de cobra aqui, velho. Susto, velho. Viu o negócio no carro, a gente achou que era bicho. Ai, meu Deus. E agora parece que tá anoitecendo mais ainda, né? Já, aqui já, na minha área que tá noite já. Eu liguei um programa aqui, Gapa Gama aqui, pra clarear. Que eu uso no Infestation. É o... tipo Night Vision, né? É. Mesmo naipe.
Eu tô esperto aqui, mano. Aí, galera, o jogo é todo assim, né? Tensão o tempo todo. Se você não tiver cuidado, você vai pro saco. Toma, seu bicho. Nossa, velho. Mais bicho, mais bicho, mais e bicho. E é mais estratégia aqui, né, galera? Pelo amor de Deus. Nossa, eu fico ligado em cima desses prédios, velho. A última gameplay, pelo menos, matei um bicho voador, né? Que é o Batman, que vocês chamam. É, que de sniper aí. André, se matem na água, né? Tô chegando, pô, tô indo. Mas acho que é mais fácil eu chegar e encontrar vocês dois do que vocês dois se encontrarem, que eu tô vendo. Sim, todos os dois com medo. Vou passar por debaixo da ponte, isso sim. Tô passando também, porque tá foda. Nossa, velho. Sabe o que ganha com essas missões do Escort, ô Matheus? É, o meu apareceu isso aqui, não tem que isso não. É, então, é porque é tipo, você fazer alguma coisa, porque eu não sei. O Cassio, você tem festejo? Não. Então, atenção braba, galera. Ô André, você viu, eu tô aguardando mesmo aquele jogo lá que vai ser lançado dia, acho que é dia 17 de janeiro. Um jogo de sobrevivência, que ele tem um pouquinho de DayZ, um gráfico semelhante ao DayZ. Galito, vê aí, tá... velho, se você tá perto de mim aí. Deixa eu ver. É, a gente tá na mesma reta aqui, ó, tá praticamente perto. Ah, tô aqui perto de você. Deixa eu agachar aqui. É, se identifica pra não tomar tiro aí. Isso. Nossa, velho. Barulho o quê? Ah, você anda não. Nu, mano, que mais bolado. Deixa eu ver, vamos spawn agora, deixa eu ver. Vamos encontrar com o Game 220, né? Cadê ele? Tá. Nossa. Ali. Tô tentando voltar. Achar... Tem muita água aqui. Vamos botar praticamente tudo. Vamos pegar essa reta aí mesmo? É, ela foi a mais segura até agora. Daí, André, aqui, ó. Eu vou... H1Z1, velho, que o jogo vai ser... Ó, muito foda. Quer ver? Vamos. Nossa, bem seguro aqui. Até agora não tem nenhum bicho, não. O bicho mais perigoso aqui é o bicho homem, né? É, bem por aí. O bicho gente. Manda essas fontes também, acho que fica nego camperando, mano. Nossa, não vejo a hora de tomar um tiro aqui na fuça, velho. Tá com que arma, ô... Matheus? Só aquela melee, aquela faquinha mesmo. Deixa uma com ele, ô... Deixa eu deitar aqui. Passa uma pra ele. Vou dar pistola pra ele. Agora é o seguinte, vem aqui. Como eu tô de sniper, se a gente tiver em confronto corpo a corpo, me defende, tá? Porque sniper... É, dá cover pra ele. Mano, o cara agarrou. Aí, aqui. Dropei aqui. Pega aí e vou te dar munição. Pega a munição aí também. Valeu. Deixa eu ver. Nossa, eu tenho impressão que na outra jogatina lá no outro, na outra gameplay, eu tava com mais munição, viu? Tô com 19 no pente e 3 na reserva. Parece que os cara ficam invisíveis, velho, que a gente não vê. Quando a gente vai sentir, é só o... Isso. A folia no meio da cara. Toma cuidado aqui que nessa região aqui pra lá que eu tô mirando, eu tinha de subir. Você viu o nego por aqui? É, nessa região pra lá, ó. Então, evitar correr aqui, só nessa parte mesmo. Aí, André, tamo chegando perto já. Tá vendo, eu tô indo, mesmo com a faquinha. Deixa eu ver, o game 220. Tô mais embaixo, mas tô indo. É, tá chegando perto aqui, galera. Tá ali embaixo. Tem muita água onde eu tava vindo. Mano, o que é isso? Olha. 1, 2, 3. Mas ninguém me viu. Tô conhecendo, boa. É, bom cara, e ruim. Cara, que é isso? Olha. Ah, tá parecendo boiada. Vamos correr. Nossa, aqui é perigo, hein? A gente tá aqui na área aberta. Tava olhando pra aquele prédio ali atrás da gente, dali. Mas cuidado, é. Tinha uma planta se mexendo, achei que era player.
Opa, pera aí. É tensão o tempo todo, galera. É player? Agora eu não sei. Ah não, acho que é bicho. Olha lá andando, é o gorilão, cuidado. É o gorila. É o gorila, galera. Ele teletransporta e ferra tudo. Vamos correr. Não, pera aí, vamos passar aqui. Eu acho que não tem que pegar, não. Nossa, ó, o que voa ali também tá olhando pra cá, velho. É. Tá muito cheio de bicho essa hora, hein? Né? Nossa, e tá anoitecendo, parece que já tá com lua, né? Sei lá. Vamos. A primeira jogatina não tinha tanto, né, o Castelo? Não. Agora tá bombando. Lá que... Tipo, a gente não dá atrás dessa mureta aqui antes da gente passar, né? Vamos dar uma olhada só pra prevenir. Aham. Esse prédio aqui, né? Provavelmente fica player campeirando. Sim. É 100% tensão esse jogo, velho. Eu acabei de achar um avião caído aqui agora, que legal. Olha, velho. Olha, vê se tem item, não. Olha esses prédios aí, velho. Esses prédios, velho. E é um jumbo caído aqui. Vamos correr, corre. Vamos correr logo aqui pra atravessar a mureta ali. Sim. É. Vixe, peguei outro lado aqui. Não, André, na última vez que eu morri aqui tinha uns bichos atrás de mim, tipo, o cara tava campeirando, aí ele apareceu cara, do nada. Cara, você desacredita. Por quê? Eu tô no avião, um player bem na minha frente, ele não me viu, agachei. Nossa. Agacha que ele tá chegando, velho, deixa eu ver aqui. Velho, ele tava de costas pra mim, eu ouvi a caixa aberta de coisa vamos, aqui. Vamos. Chegar lá, a gente vai pegar a direita ali no cara, carteirão. Não me viu, nossa, eu gelei agora. Nossa, é foda mesmo. Não, eu vi a caixa aberta de coisa aqui, né? Falei, alguém passou aqui, mas não imaginei vamos que vamos se abrigar aqui no... Deixa eu ver aqui qual é o melhor... local. É, a gente vai ter que chegar ali no final da cidade. Vamos quebrar logo aqui, ó. É. Vamos encostando aqui nessa. Vamos beirando aqui esses prédios. É, tomar cuidado, porque a gente tomou num lugar aberto agora que o bicho pega. Vem, cadê você, Matheus? Aqui. Deixa eu olhar as costas aqui. Sim, vamos lá. Aquele prédio ali em cima. Vamos ver o melhor local. Quer ver? Tá vendo? A gente pode... A direita desse prédio aí. Vamos pegar aqui na dele. É. Olha o bicho aqui que aparece de repente. Vamos pegar por dentro dele aqui. É melhor, corta caminho. Isso. Só não descuida quando tiver... Nossa, tem um bicho ali, velho. Vem pra cá, pra direita. É, olha, vem, velho. Parece que viu a gente, velho. Fica aqui no campo. Viu. Ali ele. Vou pegar. Nossa, o gorila. Ah, ferrou, já era. Pode deixar, sai correndo. Eu fico aqui. Nossa, velho. Pode sair correndo. Eu fico aqui. Não. Ah, morri. Sabia. Nossa, velho. O bicho viu a gente de longe. Nossa, velho. E agora, bicho? Eu morri. Missão impossível, hein? Mano, muito bicho aqui, velho. Tem mesmo. Já respawnei, velho. Nossa. Matei um. Tenta ver se consegue pegar. Nossa, nasci lá. Vem, Game 220. Tenta chegar aqui, velho. Eu tô escondido pra dupler. Só tem uma faca. Isso. Tá pra cima dele. Ele tá aí ainda. Cadê você, cara? Que mandou o invite, não? Nossa, velho. Ele teleportou aqui pra junto de mim, mano. Matei. Deu um scope. Curilão? Já foi, velho. Matou de quê? De sniper. Ele já tacava logo a... Ah, agora eu vou correr aqui. Nossa, corre aqui pra onde eu tô. Deixa eu ver se eu... Nossa, velho. Nossa, vai, mata o bicho, velho.
Nossa, não tá usando medicamento, velho. Não tá usando nada, velho. Caramba, o bicho passou. Me matou, correndo, velho. André. Nossa, velho. Meu Deus. posso tentar, tentar chegar até aí. Nossa, velho. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aí. Aconteceu essa tragédia aí, né? De sniper, corpo a corpo. Não dá, né, galera? Nossa, enfrentei é. Ainda, matei os dois aqui. O gorilão também foi pro saco, mas chamou e chame de mais bicho. Então, valeu aí por acompanhar o vídeo até agora. Você que tá no canal aí pela primeira vez assistindo, se inscreve aí. Dá um salve aí, galera. Salve, falou, valeu. Falou. E valeu aí a atenção junto com a gente aí. Fui, forte abraço, até o próximo vídeo.